tô falando pro seu bem, desde tomar azulzinho. É o quê, mano? Meu sobrinho deixa essas coisas, eu não tomo azulzinho não, rapaz. Eu dou é no couro, meu sobrinho. O senhor não é cidade dizendo que não toma nada? Eu não tomo não, rapaz. E aí, meu velho, vamos pra onde hoje? Oxi, vovô, quem é essa daí? É minha namorada. A gente já tá junto, já faz 2 anos, né, não, amor? É, o amor. O velhinho dá conta de mim, bicho. Olha, tá vendo? Bora, meu amor. O velho hoje quer curtir. Vai lá, ei, cuidado, viu? Não toma azulzinho não, pelo amor de Deus. Tchau. Rapaz, vovô ainda dando no couro. Tá melhor do que eu.